Vamos ficar então com a marcha. Jesus! Thank you.
ficamos então com a marcha de Jesus, de Bosco Azul. Padrinha Maria da Graça, padrinho Ricardo Silva, música João César, letra de Linda Martins, artes e figurinos de Helena Luz, José Luís Espírito Santo e Maria da Graça. Coreografia e ensaios Maria da Graça e Álvaro Lima, confecção do vestuário Célia Tavares, organização.